A flor de Agrião. Por favor. É urgente. Pode ajudar? Não consigo. Isso ajuda? Deixei cair? Quando estava atrás do animal. Qual é o meu problema? Se eu perdesse... Mas você perdeu. Vou tomar mais cuidado agora. Ele vai viver? Sim. Então vamos embora. Esperem. Preciso retribuir. Quer se isolar? Essa marca o tornará invisível para quem quiser dificultar sua jornada. Luena. Luena. Emily. Tem um atalho abaixo da casa para sair do bosque em segurança. Desçam por aqui e sigam em direção à luz do dia. Vamos te ver de novo? Isso depende da vontade de vocês. Podem ir agora. Vamos, garoto. Essa passagem subterrânea deve levar de volta à trilha da montanha. É só usar o barco. Espere. Leve isso. Você pode usar isso para se orientar e navegar pelo mundo. Sempre vai conduzir até seus objetivos. Tô vendo um barco! Pesadelos! Mista! Eu não tô pronto! No alto, cuidado! Socorro! Não consigo me soltar! Pesadelos. A mamãe me falava sobre eles. Não achei que existissem mesmo. Pesadelos? É. Fazem as pessoas terem pesadelos. Ou eles... são pesadelos. Não lembro direito. Queria poder perguntar a ela. Atreus, comigo!
Tenha cautela, garoto. Sim, é. Agora a gente chega rápido à montanha. Eu nem acredito que tô aqui fazendo tudo isso. Teve uma época que eu achei que nunca ia sair da floresta. Ou da minha própria cama. Estar doente não era culpa sua. Ah, eu sei. Só quis dizer que... isso é legal. Olha a montanha ali. A gente tá tão perto. Entramos em água marinha. Como sabe? Não sente o cheiro? Se o mar tem esse cheiro, é um lugar bem fedido. Olha só. É o Thor. Thor. Deus do trovão. Isso. Não achei que prestasse atenção quando a mamãe falava dos deuses. Às vezes. Ela falou sobre algum que não sentia dor? Ah! Esse parece o Baldur. O Baldur. Um deus Aesir, filho de Odin e Frigg. E Odin é rei. Isso aí. Por que a pergunta? Tem runas ali. No peito dele. Mas não consigo entender bem. Aqui diz: sacrifique suas armas no centro da água. Desperte o berço do mundo novamente. Espera. Jogar nossas armas na água? Acho que pra você isso não é problema. Você vai jogar?
machado não voltou. Naufrágio bem ali, tá vendo? E aquela é a estátua do Thor, mas dá pra ver bem mais agora. A água baixou depois da serpente. Ah, por isso essa praia não existia antes, viu? A montanha tá ali. Olha, aquele lugar leva do pé da montanha até o Templo Dourado. Tudo ficava abaixo da superfície. Menos a estátua. Legal, né? Tem até uma doca perto da bandeira. Vamos à doca antes, né? Vamos ser os primeiros a pisar ali depois de um tempão. Conhece aquela serpente? É um dos gigantes. Ele é tão grande que dá uma volta em torno do mundo e morde o próprio rabo. Que exagero. Sei lá. Pra mim parecia bem grande. Não é assim. Há quanto tempo você acha que isso tá aqui? Muito tempo. É o caminho até a montanha? Parece que sim. Olha só, é o Barbudão e a cria dele. Tem uma coisa pra vocês dois. Brock? Como você... Não é da sua conta. Vem aqui, tem uma coisa pra vocês. E tira o olho do meu lugar. Eu achei primeiro. Tá bom. O que será que ele quer? Testar nossa paciência. Quando souberem da minha loja nova, o povo vai aparecer. Eles vão ficar doidos pra dar uma olhada nos meus produtos. Vocês vão ver. Pega! A pilha de pedras ali, com a chave de Yggdrasil, vocês podem abrir uma porta mágica para os galhos da Árvore do Mundo. Um atalho entre reinos. Se encontrarem alguma por aí, usem para voltar para cá rápido. Mas o sentido é único. Direto para cá e mais nada. E em nenhuma hipótese, nunca, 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 nunca mesmo, mas nunca se joguem da beira. A não ser que queiram morrer. Bom, não tem por que a gente querer isso. Vamos pôr suas coisas em ordem.
Boa sorte aí com o massacre. Claro, tá aberto. Esteja satisfeito. Menino? Tem outra coisa em mente? Material de qualidade. No seu ritmo, pode até durar um dia. E aí? Estão esperando minhas palavras sábias?
que é isso? Uma trompa. A ponta é aqui. A gente pode soprar? Sem saber o que isso pode causar. Bom, apertamos todos os botões e puxamos todas as alavancas que encontramos. Coisas com efeitos previsíveis. Não, isso é diferente. Precisamos melhorar seus instintos. Sabia! Vamos soprar a trompa. Não. É pra testar sua determinação. Sou determinado. Pra caramba. Não vou soprar antes de você. Pronto. Não conheço essas runas. Com a cifra, eu posso até entender. Eu disse, a gente precisa achar uma cifra. Veja aqui, tem outro. Olha, é a serpente do mundo. Ele é muito maior do que eu pensei. Ah, olha, ele mordeu o Thor. Ou vai morder, eu acho. Ainda não consigo ler. Eu disse, temos que voltar com uma cifra. O que é isso? Que cheiro horrível. Veneno. Ugh!
Ai, toma cuidado! Fragmento de cifra linguística. A gente devia procurar mais. Ah, o que eram aquelas coisas? Fediam pra caramba. Sua mãe o chamava de Mastros de Maldição. Magia tóxica. Ela me ensinou uma forma de desativá-los. O quê? É engraçado imaginar ela te ensinando alguma coisa. Sim. Nossa, quanta neblina aqui. Outro anão. Vamos... Não, ele não importa. Com licença, mas... como você arrumou esse machado? Não é da sua conta. Eu não vou discordar disso, mas eu conheço essa lâmina. É das nossas, mas... mas não era pra você. Saia da frente. Não dá. Fizemos pra uma mulher que eu... bom, eu gosto muito e... eu acharia bem desagradável se você tivesse feito... alguma coisa com ela. Era da minha mãe. Deixou pro meu pai antes de morrer. A Fei morreu? Eu sinto muito por isso. Era uma grande guerreira. E uma boa pessoa. Tá bom. Eu vou fazer melhorias no machado. Mas...
Ninguém te pediu. Bom, é verdade. Mas a sua mãe faria questão que eu desse um jeito no vandalismo cometido contra o machado dela pelo meu irmão. Sabia! Você é irmão do Brock. É a outra metade da marca. Aquele azul é seu irmão? É. Mas meu talento é muito superior. É sério. Juro por Freya. Não desfaça nada. Só melhore o que foi feito. Tá. Mas você pode colocar ele ali? O cabo tá... Não. Nojento. Tá bom, então. Eu vou só... Isso é sangue seco. O que você estava fazendo? Ah, isso. Eu chamo de Move-Cell. Na montanha tem um monte de recursos raros. E depois de pegar, eu preciso trazer tudo pra baixo. Você sabe consertar? Nem um pouquinho. Siga-me, Atreus. A caminho. Uma distração vai cair bem. Tinha outra coisa? Vejamos. Você fez mesmo esse machado para minha mãe? Ah, não tem como confundir. É sério, um dos melhores foi infundido com os gritos de 20 trolls gélidos. Mais ou menos. Venha. Já tô indo. Lá vamos nós.
Não sei. Estamos chegando mais perto da montanha? Estamos. Ela não queria mesmo que alguém abrisse. Mas por que uma maldição te impediria? A mamãe chamava de espinheiro de réu. Não quem, nem quando. Isso é bom. Por favor, cuidado! Ainda tô consertando! Dita Roldana, qual é o problema com você?
Não tô pronto. Ela tá se mexendo rápido demais. Tô pronto. Lista. Conseguimos. Será que eu posso carregar ela nessa última parte do caminho? Eu disse não. Por quê? Ela era bem mais importante pra mim. O quê? Eu só passava mais tempo com ela. Você vivia fora caçando. É melhor você parar de falar.
Uau, dá pra entender por que a mamãe quis esse lugar. De fato. O Sindri sabe que o Movicel dele tá preso nas raízes aqui? Duvido. Então como vai funcionar? Não importa. Isso é fumaça? Você não cansa? Pra trás, garoto. Ah, o que é isso? Precisamos achar outro caminho. A bruxa! Queria que estivesse aqui. Ela ajudaria a gente a passar. Minha magia é inútil contra o sopro negro. E não tem outro caminho. Odin garantiu isso faz tempo. O que faz aqui? Vim te ajudar a concluir sua jornada.
Por que não avisou antes? Estava ocupada, salvando meu amigo. Você se lembra? O sopro negro é uma magia corrompida que nem eu sei dissipar. Só a pura luz de Alfheim é forte o bastante para atravessar. Mas o caminho é longo. Seu objetivo é importante para você. É tudo. Me siga. Por que nos ajudar? Talvez me identifique mais com você do que admito. Talvez... ajudando vocês, eu compense uma vida inteira de erros. Ou talvez eu só goste de você. Mesmo depois de ferir seu amigo? Mesmo depois de ferir meu amigo, sim. Aonde devemos ir? A um reino, além do seu.